é foda, bora tomar uma, bora beber, bora galera do interior. É foda, eu tô com o pai, olha. Ihu, andando de carro, olha o Bivete. Eita porra, que bagulho, isso aqui é desmontar ali atrás. Ave Maria. Era pique pula. Só quem é do interior vai deixar like, vai deixar like. Vai desmontar, meu Deus do céu. Chama, vai desmontar a carroça. E a galera do interior é foda, bora tomar um. Olha que desgraça. Ave Maria, o carro tá agora, não tá aguentando nem puxar a carroça direito. Botar cavalo de vaquejada em carroça, pai. Ave Maria, nós é doido.